Lenda da Caa. Passarinho me cantou bem aqui na minha janela uma bela história, e quando lembro dela, começo a contar. Contar de um tempo muito antigo, 1000 anos antes de Cristo. Um tempo em que homens, mulheres e crianças conviviam em paz com o Criador e com a natureza. Um tempo em que os grandes líderes pensavam no bem comum e na provisão de todos. Uma época que nem o próprio tempo apagou uma cultura milenar que agora eu vou contar. Tempo em que Tuxaua, o grande chefe da nação guerreira, chamado Patos Matê, estava ao entardecer na sua oca, admirando aquela terra exuberante e farta. E rogando ao Criador por uma ideia que lhe aproximasse das outras nações indígenas do Paraná e do Paraguai, para que pudessem usufruir juntos daquela terra paradisíaca, sem brigas, sem disputas. E nesse rogar, meditar e pensar, o grande chefe adormeceu. No outro dia, bem na sua frente, um ramo que ele nunca tinha visto. Só podia ser presente de Tupã, o Criador. Então, logo plantou e esperou. Aquele ramo se transformou numa árvore exuberante, cheia de folhas verdes. Mas para que servia? Então conversou novamente com o Criador, que lhe visitou à noite em sonho. E lhe disse: colha as folhas, seque-as bem, soque-as num pilão, ferva e tome. O grande chefe Matê acordou com aquela informação e fez exatamente o que Tupã lhe ordenara. Colheu as folhas, secou-as bem, socou-as num pilão, ferveu e tomou. Depois de um tempo se sentia renovado, com suas forças revigoradas. Eis a fórmula da paz! Então, o grande chefe pegou muitos cestos, fez várias mudas e foi distribuindo do Paraná ao Paraguai para todas as nações indígenas. Mal sabia o grande chefe que aquela erva valeria mais que ouro e que seria comercializada pelos incas. Foi então que os indígenas receberam com surpresa e gratidão aquele ramo e seguiram exatamente as orientações do grande chefe. Plantem essa muda, esperem que cresça, colham as folhas verdes, seque bem, soque-as num pilão, ferva e tome. Ai, aquele líquido fez muito sucesso entre as nações indígenas Guarani, Caigangue, Carijó, Gê, Tupinambá. E eles usufruíram dos benefícios daquele líquido que ia muito além do medicinal, tinha o poder de unir. E em gratidão, colocaram o nome daquela planta de mate, em homenagem ao grande chefe. Inclusive, eles inventaram um jeito muito original de tomar. Pegaram uma cabaça, fizeram uma cuia e, como um canudo, uma tacuiapi. E tomavam.
e de uma conversa entre um grande chefe e o Criador, surgiu uma ideia que ciranda até hoje pelas rodas do Brasil. Começou de novo. Vai a partir de... Uma ideia. Uhum. Não, foi o bagulho que tava antes. Antes? Eu falo do... Uma roda... Da cabaça e do peludo. Não, eu vou começar bem de antes, porque eu errei essa parte. Tá. Tá lindo, amiga. Os índios receberam... Dá um tempinho. Tá. E fala. Os índios receberam com surpresa e gratidão aquela muda. E seguiram exatamente a orientação do grande chefe, que disse: plantem essa muda. Depois que crescer, colham as folhas, sequem bem, soque-as num pilão, fervam e tomem. Aquele líquido fez sucesso. Ai, gente, eu vou começar de novo. Os índios, não é índios. Os indígenas receberam com surpresa e gratidão aquela muda e seguiram exatamente as orientações do grande chefe. Plantem a muda, esperem crescer, colham as folhas, sequem-as bem, soque-as num pilão, fervam e bebam. Aquele líquido fez muito sucesso entre as nações Guarani, Caigangue, Xetá, Carijó, Jeitupinambá, que usufruíram do benefício daquele líquido que ia muito além do medicinal, tinha o poder de unir. E em homenagem ao grande chefe, colocaram o nome da planta de mate. E de uma conversa entre um grande chefe e o Criador, nasceu uma ideia que ciranda até hoje pelas rodas do Brasil, num ritual de celebração. Viva a cultura do mate! Viva o chimarrão! Passarinho me cantou aqui na janela uma bela história e quando lembro dela começo a cantar. Uma árvore linda que muito ensina, menina de Tupã. Passeia na roda, na prosa, no verso, no reze e no amar. Seu fruto é filho da terra, dê força pra ele caminhar. Guarani, Caigangue, Xetá, Carijó, Tupinambá, Guarani, Caigangue, Xetá, Carijó, Tupinambá,